besteirinha, fala alguma coisa. Oi, tudo bem? Vamos ver se minha voz está compatível com o tamanho do meu pênis, que é muito pequenininha. Muito pequenininha. Tô gravando de volta. Opa, tudo bem, meu rapaz? O que deu? Minha voz tá muito, muito mais alta que a sua? Ou ao contrário? Fala, galera! Ninja Rosa na área, beleza? Para de copiar minha intro! Meu viado! Fala, galera! Ninja Negro na área, beleza? Estamos aqui hoje no Rayman. E, cara, que saudade de Rayman, né, cara? Saudades, mano. Puta, Play... Eu jogava no Play 1 isso aqui. Era muito da hora. Mas você tá aí agora numa fase de tutorial, é isso? Sim, eu tô bem no início do jogo. E vamos aprender juntos como jogar isso. Ai, que maravilha. Puxá-los fora da terra. Os caras são tímidos, mano. Deixa eles lá, cara. Coitado. Ah, não, mano. Ó, arrancar essas batatas doces aqui. Pau. Olha lá os espartanos, velho. Ah, aqui essa porrada. Ó, já até descobri um bagulho aqui, ó. Aí. Que é isso? Que é isso? Eu quero. Pontos. Tem que pegar Vem tudo. Vem cá, pontos. Points? Ai. Puta, eu quero pegar um roxo, mano. Tá pegando... Aê. Ah, sempre um fica roxo, na real. É seu amigo! Puta. Ah, tá. Eu achei que eu tinha matado ele. Pensei, pronto. Matei meu amigo. Olha, te deu poder no amor. Obrigado, amigo. Deixa eu dar um soco no C pra agradecer. Assim que você agradece as pessoas. Ah, agora você fica com o coração seguindo sua bunda. Ele é tipo um pet, ó. Um pet. Pet coração. Pet heart. Ô, caralho. Tá, ó. Ah, você aperta aí pra ele cutuca pra você, mano. Cutuca, aqui. Cutuca. Aí. Aí. Você tem que sair logo daí, né, mano? O quê? Ah, é só pra passar? Achei que era pra matar, velho. Aê, pronto. Deixa eu arrancar essas batatas doces aqui. Ficar monstrão? É! Caralho. Que é isso? Sei lá, você foi empurrado para outro par do mapa. Vamos lá. Repetidamente fazer cócegas do inimigo. Ah, estou cocegando. Dá pra passar? Dá. Aê, porra. Caralho, matou ele. Ali, ó, tem um bicho preso ali embaixo, mano. Ah, moleque. Nossa! Já desci o pau. Ah, ele agarra, né? Parkour. Oh, parkour? Eu não tô conseguindo fazer muito bem. Pula no seu amigo fada. Sei lá como vai ir. Vem cá, sapinho. Deixa eu ver. Não. Aí. Ah, bosta. Ele não dá double jumps? É isso que eu tô tentando fazer, mano. Deixa eu ver. Não. Ele pula e voa. Ah. E é por aí mesmo? Às vezes nem é, mano. Ah. Vamos ver. Nossa, se não for por aqui, eu vou sentir muito burro. Não, ah, era. Não era, hein? Porra, pô! E aí, você acha que eu devo pular aqui ou não? Não. Não? Então vambora. Eu acho que não. Cosquinhas. Essa cosquinhas. Toma. Puta, o cara mal musculoso, você pula na cabeça dele e morre, beleza. Abraço. Puta que pariu. É, eu acho que você tem que entrar naquela porta, né, cara? Tá. É que eu desconfio que tem alguma coisa ali em cima. Mas tudo bem. Aí, chegamos. Se tiver, cara, alguém já vai estar xingando a gente nos comentários, fica tranquilo. Ah, certeza. É puta! Ah, dá pra pular e dar porrada. Vamos ver. Queria. Ah, esse maluquinho, essa fada sapo, sei lá que porra que é essa, faz mais trabalho que a gente, né, mano? Sim. Olha lá, abre os caminhos, cacete. Ai, não. Olha, acaba tudo aí, é boa. Aí. Boa. Pô, até agora. Ah, olha só, a fadinha sapo ajuda pra caralho, hein? Fadinha sapo. Ah, é tudo igual os caras, né, mano? Os caras são tipo... Você já viu aquele Spy vs Spy do Mad TV? Já, parece eles, só que azul. Ah,
remover a plataforma. Olha lá. Mano, a fadinha basicamente faz tudo. Faz tudo, né, cara? Quase caí. Quase, hein, mano? Foi por pouco. Nossa, arregacei o cara. Vai, fadinha. Tire o volante, RB ou LB? RB. Aê, porra. Que seria se a. Voz da consciência sempre ajudando. Ah, aqui, pronto. É o Juno! Sarraço inteligentão, né, mano? Por baixo ou por cima? Ah, vai lá, enfrenta aquele bicho lá, mano. Porra! Nossa, já chego descendo a bica, né, velho? Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Tem algum maluco pra você salvar, certeza. Nossa senhora! Nossa senhora, velho. Deixa eu pensar como seria a coisa. Ah, aqui. Não, não dá. É pro outro lado. Não dá. Também pra você não se dá. Agarrar. Pera. Ó, gira um pouco mais. Ó. Se agarra nesse anel aí. Não, você agarra nele. Tá. Aí agora gira. Aí agora tem uma parte ali que não tem espinho. Olha lá, ó. Só se cair. Uhul! Aê, boa. Agora eu me agarro aqui. E gira mais uma vez. Olha lá, rapaz. Gente, é uma inteligência em pessoa. Olha só o ninja negro. Ai, era pra eu ter aberto aquilo, porra. Ah, não. Eu vou de volta. Não, agora tamo bem, já sei. Quero compensar a burrice. Aqui girou, soltou. Vem fatiou. Aqui, vem aqui, fatiou, girou. Agora pula e porrada. E volta, e volta. Ah, ele já te ajuda. Yeah. É muito bom no pulo. Aí, ó, ganhei outro coraçãozinho. Caramba. Segure LB ou RB para girar. No. Vem cá. Pra ficar monstrão. E agora? Segura nessa corrente aí e faz o bagulho girar ali, ó. Lá, lá. Gira o... Balanga. Aí, é tudo pet agora. Puta, nossa, agora ficou ricaço, hein? Deixa eu não, ver, agora você tem aqui. Que segurar lá de novo, girar até você pegar naquela outra. Na outra quina ali, ó. É, o problema é pegar, né, velho? Tira pra baixo. Aí, peguei. Roda, roda, vira, solta, roda, vai. Pressione A para saltar. Ok. Só sei, mano. Vamos ver. Fadinha, obrigado. Oi. Não. Ah! Olha, você ainda tem uma chance depois de você espetar a sua bunda. Aí, cortei as duas. Pra garantir agora. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em cima. Não tem. Pra cá. Corta aí, fadinha. Ui. Oi. Aranhas. Porrada. Ó, eu quero ver se você sair com 100%, hein, mano. Falta dois bagulhinhos pra você pegar. Dois? Ah, não. Vou conseguir. Eu e minha fadinha. Fadinha. Olha lá, bem na cabeça. Vai, fadinha. Léo! Você tem que salvar o maluco, volta! Voltar? Volta! Ai. Boa! Cadê tem o maluco? Tem que salvar esse maluquinho aí, ó. Aí, ó. Embaixo de você. Ah, tá. Caralho, tô moscando, hein. Ah! Boa! Aí, agora eu pulo na cabeça de um e... Mano, ele dá risada igual o Zacarias, tá ligado? Não, ah, não... olha só. Agora desce aquele lápis, pular e GG. Ai. Aê, fadinha. Ó, tá cá, indo. Viu só? Vamos lá. Nossa senhora! Que foi isso? Não! Não! Não, mas o que que houve? Você morreu. Porra, morri como? Acho que eu fui muito ousado. É, esses fantasminhas relaram em você, não pode. Aí baixa esse. Agora baixa esse.
traz esse. Vamos nesse. Nossa, tá vida longa, hein, irmão. Porra, agora eu tô pro no bagulho. Ai, cosquinha. Puta, morri. É mordo. Aí, cosquinha é agora, mano. Ai. Aí, voltamos. Aí, cosquinha. Aí, volta. Puta, difícil, mano. Aí, cosquinha. É que o fantasminha vem bem na hora, velho. Cosquinha, vai. Agora vai. Pronto. Aê, porra. Isso aqui eu pego ou não? Pega? É tudo amiguinhos. Tô porrada. Ah, não. Não tem que pegar, não. Ah, é pra acabar. Acabou. Aê, porra. Acabou de se encontrar com o Murphy. Uopu! E só pra quem achou que eu não conseguia. Acelerar. Vai. Acelera mais, porra. Continuar. É, chegou no limite. Tem esses encrencados. Vamos ver qual é que é. Ah, titia. Vamos ver. Alguma coisa eu ganhei ali. Nossa, olha os bichinhos. 700, meu Jesus. Abrir. Bilhete da sorte. É aí, mano. Vai, bilhete da sorte, né? Tá ticado ali. Vamos ver o que dá. Raspe-me. Querido. Aê, porra. Ganhei 500 lumes. Lumes. Era uma vez... O lugarzinho meio do rabo, com sabor de padalhoca. Aê, porra. Agora vou andando novamente pela floresta, coletando meus bons itens. Ó, agora é um bichinho diferente, hein? Ah, para saltar. Ele é amarelo. Olha lá. Aqui. É do chão, porra. E esse pequenininho aí, ó? Não dá pra arrancar do chão também? Sim. Não, isso aqui é só meter soco mesmo. Então chute na boca. Comecei. Aí, conseguimos passar. E ainda já mudamos o bagulho, agora somos um sapo. Agora somos um sapo azul. Titi, será que tem alguma coisa escondida aqui? Mano, eu tenho medo de pegar e buscar coisa escondida e morrer. Vai! Olha lá o tanto de gente pra salvar, malandro! Bagulho doido, velho! Oh. Boa! Ah, estou sentindo uma treta. Você quer apostar quando você passar aí, vai lamber sua bunda esse daí. Fui. Corre! Nossa! Ué? Fui! Lambeu, o que houve? Não, é que eu passei rapidinho. Não, olha o jeito que ele se agarra na parede. Ah, deixa eu ver se eu consigo. Ah, não consigo. Não, o melhor é o jeito que ele... Ah, não, você olha, tem que... Olha, só que sexy. Ah. Oh. Bom. Que delícia. Duas porradinhas. Olha lá, tá rápido aí nos reflexos. Sim. Opa, tem alguma coisa aqui, não tem? Deixa eu ver como é que eu faço. Estou sentindo uma treta. Não tem porra nenhuma. Maceta isso aí no chão, moleque. Ai, caralho. Maceta isso no chão. Ai, nossa. Nossa, tô ficando pro no bagulho, hein, mano. Que tipo de demônio antigo ocupou seu corpo, rapaz? Que milagre eu ser bom em algum jogo, né, velho? Quer dizer, nem sei se eu tô sendo bom. Né? É, os caras devem fazer isso com... Com uma mão enfiada na bunda. Tipo isso. Vamos lá salvar mais um... Ah, meu santo, puzzles. Ah, eu devia ter ido embaixo antes, você viu que tinha eu um negócio. Eu acho que devia ter ficado quieto quando você falou que era bom. Porque esses puzzles aí, a gente não é tão bom não, rapaz. Vem cá. Pau! Cadê o negocinho? Como é que eu faço? É... Caralho, o que houve? Meu, cadê os negócios? Não dá pra você pular lá em cima. Aí. Ah, eu tenho que ativar o negócio. Ah, sacou?
Olha só que filho da puta! Ah, eu achei que dava pra mudar. Ô, Ninja Rosa, você também aí fode rolê, né? Não, achei que dava pra mudar o negócio. Bosta. Eu achei que eu ia passar no... Ah, deixa eu aproveitar, então. Pegar não, aqui. Ah, vai lá, pô. Calma aí. Pegar a vidinha, né? Ah, aqui é a continuação da fase. Sim, lá é tipo um bagulho bônus, se pá. Ah, não. Agora eu preciso. Agora que eu sei que não é a fase, eu... I need this. I need this. Olha lá, o bichinho trancado lá. A gente tem que salvar. Olha só. Oh, a segunda nossa, é treta, a quarta é treta e a quinta é treta. É, as duas mãos e essa estrelinha roxa. Beleza. Mas como é que eu vou ativar aquela outra, velho? É só pular em cima, cara. Assim que você passar por cima, você... Aê. Ah, saquei. É as mãos não pode pegar as mãos. As mãos não. Tá. É. Aê. Aê, aí aê sim, porra. Cara. Aê, narigudinho. Eles são tampando tudo. Aí, ó, ficou meu amiguinho, me deu mais um coraçãozinho. Eu precisava. A gente não vai usar isso mesmo, imagina. Que é isso? É alguma coisa? Não. Não. Parece uma portinhola, né? Sim. Alice no País das Maravilhas. E aí? Puta, velho. Ah, embaixo, ó, esmaga. Aquela moeda tá me chamando, tá ligado? Como você vai fazer? Ti. Agacha. Ti! Agora, vem cá, agacha. Nossa, cartão de dobra que o bicho tem, mano. Caralho. Agacha pra você ver. Pera aí, deixa eu só matar esse bicho. Ai. Ah, não. Quero matar você. Puta, só desce. Ti. É. Quase tomei na bunda, você viu? Abaixa aí pra mostrar, ó. Ah, o Michelin. Olha o tanto de dobra, velho. O cara, tipo, vira um saco de lixo, né? É, um saco de lixo. Aê. Já achei quebrando tudo. Ah, opa, cosquinhas. Será que é cosquinhas? Não, é não, cosquinhas. Você não tem safada, mano. Tem que pegar só... Ai. Oi. Cuidado, mano. Pera aí, vou passar rapidinho. Tchau. Puta, tem uma moeda ali, mano. Ah, você é sapo, você respira embaixo d'água, vai lá. Ah, boa. Fui. Ai, desfeito que ele nada. Nossa, foi muito cagada isso. Foi. Olha um saco de bosta aí, que é isso? Olha eita, só, mano. Mas eu vi que tem uma coisa embaixo ali, hein. Viu? Aqui, ó. Ah, esmega. Ah, rapá. Aí sim, hein, mano. Tô esperto nos bônus. Esmaga, que você volta mais rápido. Vai mais rápido. Pronto. Nossa. Vai, monstro. Vem, monstro. Vem, monstro. Tá doce pra nós. Agora aqui. Que isso? Rapaz, mano, eu tô ficando bom isso aqui, hein? Que isso? É, olha mais lá, ou menos bom. Isso é pinball. Sim. Ah, não. Aí eu matei. Perdeu sua vidinha, hein, mano? Ah, perdi uma só. Agora aqui. Olha só. Tinha um rapazinho preso, rapaz. Se tem uma argolinha, deve ter alguma coisinha. Mais uma fase bônus para salvarmos o bagulho filho da puta. Sim. Não! Nossa, cuidado, senhor. Fui com muita sede ao pote. Olha, ela vai chupando você, mano. Ah, chupalhão. Aê! Porra! Sabia que ia conseguir. Eu também sempre subi. Ah, sim, você sempre confiou em mim, né? Puta, o cara tá mais bêbado que eu numa sexta-feira, velho. Você viu o zoinho dele, como é que tá? É, ele tá doidão, mano. Eu acho que tem alguma coisa em cima. Ah, rapaz! Ui! Uber. Tá, consegui! Boa!
Nossa, velho. Velho, deve ter alguma coisa aí embaixo. Olha lá, ó. Certeza. Tem caveirinha pra explodir. Aqui, aqui. É o bicho. Cadê a partinha? Aê, salva. Aê, não, a melhor coisa foi você dar a ideia de pegar esse sapo. Não, o sapo é uma bomba, mano. Ai, achei que ia pegar. Vai rápido. Peguei. Vazei. Nossa. Fui bomba. Embora. Eita! Que isso, mano? Eu jurava que você ia morrer ali naqueles espinhos, moleque. Olha lá, velho. Nós estamos só salvando a galera aqui. Puta, tem que fazer um pinball ali, ó. Tem que fazer um pinball pra subir lá em cima. Nossa, eu vou morrer aqui. Não. Não, vai. Pinball, nossa, cara. Consegui, velho. Ai, Peita. Aí, caralho. Ai. Ai, perdeu uma vidinha. Não, não, não. Eita, tudo bem. Aí, peguei outra vidinha. Salva os caras. Ai, não, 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 não. Nossa, like a balls. Essa foi boa, hein? Agora sobe na cordinha. Já tô ligado que tem a planta. Puta, só faltava um double jump, hein? É um monstro estranho esse daí. Deixa eu ver. Não, aí não tem nada, mano. Opa, pera aí. Calma aí, calma aí. Ah, achei que tinha alguma coisa lá. Oh, bosta. Não. Achei que tinha alguma coisa lá em cima. Eu gosto de desvendar os segredos. Ai. Não vai matar? Foda-se, né? O quê? Não, não, nada. Ah, não. Os bichinhos matar lá? Que zidane. Vamos ver o que que dá. Dá nada. Ah, então foda-se. Pois é. Tapa na cara. Aqui, esse é o primeiro jogo que você salva as pessoas dando tapa na cara. Ai. É, pois é. Ai. Sai daí! Tô louco. Ai! Pera aí, pera aí. Pronto. Não. Não, você perdeu errado. Um bala, hein? Não podia ter matado ele, não? Pá. Puta, que bosta. Ou será que podia? Vamos pra cá. Ai, não, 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 não. Ó, ele pra dar mais um embalo, tá ligado? Pula no morro e salva o maluco. Nossa, hein? Puzzles. Caralho, velho, é difícil. Cadê o cara aqui? Pulei nesse aqui. Puta, não devia ter matado aquele lá, velho. Não, mas da segunda vez você foi longe? Pera aí, deixa eu subir mais alto. Tiri, ti, ti. Ai, que... puta, era só pra pular em cima. Eu sou a mula mesmo, né? Acho que dá. Vamos ver se dá ainda. Se não der, sinto muito. Um foi pra fita. Dá! Aê, porra! Onde você vai cair? Esmaguei um. Vem monstro. E aqui? Só falta uns frangos, né, mano? Depois... Sim. Monstrão. Vamos dar uma corrida. Ui. Nossa, rápido, filho. Caralho. Vai, desce a mãozinha. Falta um pra completar, hein? Fazer full. Ui. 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 Ai, colico. Ui. Ui. Ai. Aê, porra. Nossa, isso falta aqui. Um pra salvar, cara. Será que a gente salva? Que é isso? Pula, pula aí, em mano. Cima ou não? Pula. Smack? Ti. Olha lá, velho! Ah, pera aí. Ah, abre uma passagem aí embaixo, velho. É, entra ou não? Entra, claro. É aí. Foi. Que tá os bichos. Porra, velho! Porra, ai, sobe. Olha, tem um vasinho ali, você viu? Tem? Cadê? Ali em cima, aquilo ali. Ah, é uma corujinha. Corujinha. Ah, ganhamos. Só faltou um, mano. Mas tudo bem. Vamos ver. Ah, pra primeira vez, tá ótimo. Tá ótimo. Então, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou, dá aquele like favorito. E se não é inscrito aí no canal da Ubisoft, inscreva-se, que estamos aqui por tempo ilimitado, vocês vão ter que aguentar nós, fudeiro. E tchau. Um abraço, até a próxima, tchau.
Vai lá, mano. Peguei ouro, velho. Peguei ouro, tronco. Corre.